A paz com Deus. Bom dia. Glorifica bem forte esse Deus maravilhoso. Bem forte esse Deus maravilhoso. Levante as suas mãos para o céu e diga: Senhor Jesus. Senhor Jesus, eu vim aqui nessa manhã para buscar a tua presença e tenho certeza que eu saio daqui abençoado para a glória do Senhor Jesus. Põe a mão no coração, feche os olhos, esqueça o mundo lá fora e vamos adorar esse Deus maravilhoso. Atraídos, meu Deus, pelo teu amor, pela tua misericórdia. Sabe, meu Deus,
O mundo lá fora, ele tem estratégia para nos atrair. E muitos são aqueles, meu Pai, que são atraídos por essa estratégia. Mas nós viemos nessa manhã, meu Pai, buscar a Tua presença, porque nós necessitamos do Senhor. A minha alma, ela tem sede de Ti, meu Deus. Nós sabemos que nós não somos dignos e nem merecedor, meu Pai, de levar palavras aos Teus ouvidos, pois o Senhor é Deus. E quão falho somos nós, quão errante, meu Pai, temos sido. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, não olha, meu Deus, para os nossos erros, não olha para os nossos defeitos, mas sim, meu Deus, para o desejo do nosso coração, que é, meu Deus, de Te encontrar, que é de Te adorar, receber a Tua presença, meu Pai, pois o Senhor é o nosso Deus. Ah, Senhor, meu Deus, derrama a Tua presença nesse lugar, e vem de encontro, meu Pai, a vida deste homem, dessa mulher. Igreja, adore esse Deus maravilhoso. Diga a Ele que você o ama, diga a Ele que você o adora. Fala, Senhor, eu vim buscar a Tua face. Eu vim buscar, meu Deus, a Tua presença, a Tua plenitude. Digno é o Senhor de toda honra e toda glória. Só temos a Ti, meu Deus, a quem clamar, a quem buscar. Só temos a Ti, meu Deus, a recorrer, pois só o Senhor pode, meu Pai, só o Senhor pode suprir a necessidade do Teu povo. Então vem, meu Deus, nessa manhã, vem, Senhor, e inclina os Teus ouvidos e ouça, meu Deus, o nosso lamento, ouça, meu Deus, a nossa oração. Ah, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, assim como o Senhor se lembrou de Ana, que o Senhor se lembre do Teu povo nessa manhã, e vem, meu Deus, com a Tua misericórdia. Meu Senhor, ouve a oração do Teu servo, com a alma embriagada de amargura. Vim fazer um voto em Teu altar. Vim fazer um voto em Teu altar. Ó meu Pai, ó meu Pai, vem e me atende nessa hora. Vem e me atende nessa hora. Falei do meu desgosto até agora. Falei do meu desgosto até agora. Estou atribulado em meu espírito. Estou atribulado em meu espírito. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Quando eu chorei de aflição. Quando eu chorei de aflição. E Ele para consolo de minha alma. E Ele para consolo de minha alma. Respondeu minha oração. Respondeu minha oração. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Das minhas entranhas vai nascer. Das minhas entranhas vai nascer. A bênção que Ele preparou para mim. A bênção que Ele preparou para mim. Para alegrar o meu viver. Para alegrar o meu viver. Ó meu Pai. Ó meu Pai. Vem e me atende nessa hora. Vem e me atende nessa hora. Falei do meu desgosto até agora. Falei do meu desgosto até agora. Estou atribulado em meu espírito. Estou atribulado em meu espírito. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor.
aflição e equilibrar consolo de minha alma, respondeu minha oração. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Das minhas entranhas vai nascer. Das minhas entranhas vai nascer. A bênção que Ele preparou para mim. A bênção que Ele preparou para mim. E Ele dá consolo de minha alma, respondeu minha oração. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Das minhas entranhas vai nascer. Das minhas entranhas vai nascer. A bênção que Ele preparou para mim. A bênção que Ele preparou para mim, para alegrar o meu viver. Ah, o meu Senhor lembrou de mim quando eu chorei de aflição, e Ele para consolo de minha alma respondeu. Com a alma embriagada, meu Pai, de amargura. Muitos são nesse momento, meu Pai, os que te buscam, os que invocam, meu Deus, a tua presença. Pessoas, meu Pai, com um semblante triste, aflito, angustiado. Pessoas, meu Pai, que recusam ser consoladas, porque a dor na alma é uma dor que não cessa, uma dor, meu Pai, que não se trata com remédio, com medicamentos ou com palavras, meu Pai. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, vem nesse momento, meu Pai, e ouça o lamento deste homem, dessa mulher. Assim como Ana, meu Deus, chegou diante do altar do Senhor e ali fez um voto, meu Deus, e através daquele voto o Senhor se lembrou de Ana, meu Pai. Vem nesse momento, meu Deus, e toca de vida em vida, de pessoas em pessoas, meu Deus. Justifica essa pessoa nessa manhã através dessa oração, pois a tua palavra diz: buscar-me-eis e me achareis. Então nos deixa te encontrar nesse momento, meu Pai. Pessoas que oram nesse momento pedindo uma resposta, uma cura, um milagre, uma transformação no seu lar, na sua casa, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Pessoas, meu Pai, que têm levado uma vida de humilhação, uma vida de fracasso, de derrota, de desânimo. Pessoas, meu Pai, que estão aqui nesse momento, mas o familiar se encontra enfermo, se encontra doente, talvez, meu Pai, numa UTI, numa CTI. Ah, Senhor, meu Deus, visita essa criatura agora e toca, meu Deus, com as tuas mãos poderosas. Vem,
meu Deus, e converta esse semblante de tristeza para um semblante de alegria, para que fique sabido que o Senhor é o nosso Deus, que o Senhor é o Deus de quem clama, que o Senhor é o Deus de quem busca, de quem invoca. Ah, Senhor meu Deus, ouça, meu Deus, a nossa oração, ouça, meu Deus, o nosso clamor nesse momento. Igreja, fale com esse Deus, abra sua boca, assim como Ana, ela pediu a Deus, assim como Ana queria ser, meu Deus, alcançada pela misericórdia, ela não mediu esforços, mas ela orou com a alma, ela, meu Deus, clamou com a alma, pois a tua palavra diz, importa que o adoramos em espírito e em verdade. Então vem nesse momento, meu Pai, e sonda os pensamentos deste homem, sonda, meu Pai, os pensamentos dessa mulher, que nesse momento, meu Pai, clama ao Senhor por uma resposta, clama ao Senhor por uma saída, por um milagre, por um livramento. Então vem, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, não permita que o teu povo saia daqui hoje da mesma forma que chegou. Não, meu Deus, assim como o Senhor se lembrou de Ana, se lembra, meu Pai, deste homem agora, se lembra, meu Pai, dessa mulher agora, em o nome do Senhor Jesus. Levante as suas mãos para o céu, diga, meu Deus, em o nome de Jesus, unge, consagra as minhas mãos, coloque em minhas mãos o teu poder, a unção de cura, de libertação. Diga, quando eu colocar as minhas mãos no alto da minha cabeça, ou no local da enfermidade, diga, todo mal, ele vai sair. Diga, não aceito, diga, não aceito, sai daqui hoje da mesma forma que eu cheguei. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, toca nessas mãos, meu Pai. E se essa pessoa chegou nessa manhã aflita, doente, desenganado pela medicina, meu Deus, se essa pessoa chegou hoje com uma alma amargurada, meu Pai, por causa de um problema na família, um problema no casamento, um problema no trabalho, na vida financeira, meu Deus, esse mal tem que sair. Ele vai sair no nome do Senhor Jesus. Se essa pessoa carrega uma mágoa, um ódio, um ressentimento, meu Deus, vem, limpa e purifica essa alma em o nome do Senhor Jesus. Que nada, meu Deus, impeça da tua presença ser derramada nesse lugar. Em o nome do Senhor Jesus, coloque as suas mãos no alto da sua cabeça, no local da enfermidade. Se é para o seu familiar que está enfermo, doente, então coloque a mão no coração e pense nele em nome de Jesus, em o nome do Senhor Jesus. Eu dou a ordem a todo mal, eu dou a ordem a toda praga maldita, a toda doença, a todo espírito maligno que tem agido nessa casa, que tem agido nessa família, colocando brigas, contendas, desejos de separações. Eu ordeno a você, Satanás, abandona o corpo dessa pessoa agora, abandona a casa dela, a família dela. Meu Deus, visita o familiar que se encontra doente, se encontra enfermo agora. Visita essa criatura agora e toca, meu Deus, com as tuas mãos poderosas e vai curando, vai libertando agora de todo esse mal. Eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação. Desapareça todo mal, desapareça a mágoa, o ódio, o ressentimento, o câncer, o tumor, o diabetes, a leucemia, a pressão alta, a dor de cabeça constante, dores na coluna, dores nas pernas. Essa pessoa que chegou com dores nos rins, no fígado, meu Deus, vai tocando agora e vai removendo essa dor, essa hérnia de disco. Essa pessoa que sofre com glaucoma, com catarata, essa pessoa que sofre com reumatismo, eu ordeno agora, em o nome do Senhor Jesus, sai daí, espírito maligno, você que está por trás dessa
doença, essa pessoa que sofre com problema de tireoide, essa pessoa que sofre com uma infecção generalizada, meu Deus, vai curando essa pessoa agora, vai libertando ela desse mal agora, em o nome do Senhor Jesus, eu ordeno essa doença, eu ordeno essa enfermidade, essa pessoa que sofre com problema nos vícios, meu Deus, liberta essa pessoa desse vício agora, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, vai queimando, meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, do alto da cabeça à planta dos pés, em o nome do Senhor Jesus, diga meu Deus, diga queima, todo mal da minha vida, do meu corpo, dos meus caminhos, diga para sempre, em nome de Jesus, em nome de Jesus, de Jesus, de Jesus, jogue as mãos com o pé e diga, sai, diga, sai, diga, sai, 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 e sai, e não volte nunca mais, diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu tomo posse da minha bênção, do meu milagre, para a glória do Senhor Jesus, diga amém, diga graças a Deus, glorifica bem forte Deus, maravilhoso, diga graças a Deus, diga o Senhor se lembrou de mim, e o meu semblante, de triste, passa para ser feliz, abençoado, em nome de Jesus, bom dia, e a paz do Senhor Jesus, pode sentar a igreja em nome de Jesus, hoje nós vamos participar da Santa Ceia, em nome de Jesus, e o próprio Senhor Jesus disse, aquele que não come da minha carne, não bebe do meu sangue, esse não faz parte de mim, então é importante a Santa Ceia, amém, igreja? Se o seu familiar não pôde estar, leve a Santa Ceia para ele, amém, igreja? Leve a Santa Ceia, não deixa passar em branco, é uma vez por mês, e é importante a Santa Ceia, a Santa Ceia, ela garante a nossa comunhão com o Senhor Jesus. Amém, igreja? Você que trouxe a sua Bíblia, abra a sua Bíblia no livro de Jeremias, em nome de Jesus. Jeremias, no capítulo 29, em nome de Jesus. Jeremias, capítulo 29, em nome de Jesus. Versículo 8. Você que trouxe a sua Bíblia, Jeremias 29, versículo 8, em nome de Jesus. Ah, que saudade, que saudade de ouvir tua voz ao entardecer. Que vontade de voltar ao jardim da inocência. Se eu pudesse, voltaria atrás e não faria novamente o que fiz. Troquei minha comunhão pela escuridão da noite, em trevas tornei os meus dias. Ah, que saudade de ouvir tua voz ao entardecer. Que vontade de voltar ao jardim da inocência. Se eu soubesse, voltaria atrás e não faria novamente o que troquei minha comunhão pela escuridão da noite.
mas tornei os meus dias a que vontade de andar contigo pelo jardim. Jeremias 29, a criação dos meus dias pegar em tuas mãos e voar pela imensidão da terra e te adorar. A minha vontade de dizer a ti tudo que aprendi nesse jardim, jardim da inocência. Jeremias capítulo 29, versículo 8, em nome de Jesus. Esse louvor aí retrata muito a vida de quem se distanciou de Deus ou está distante de Deus. Às vezes a pessoa ela sai da presença de Deus achando que lá fora ela vai ser preenchida, completa. Mas, e por um tempo, na verdade, por um tempo, o diabo, ele é tão astuto, que por um tempo, quem se afasta da presença de Deus, por um tempo, aparentemente a vida da pessoa até melhora, por um tempo. Mas, é só um tempo mesmo. Porque, de repente, o diabo vem e massacra a vida da pessoa. Por isso a Bíblia diz, aquele que está em pé, cuide para que não caia. Guarde o que você tem de mais precioso na tua vida. Guarde o que você tem de mais precioso na tua vida, que é a tua salvação. É a tua salvação. Ninguém pode guardar por você senão você mesmo. Ninguém pode te salvar, só você mesmo. Nem Deus ele pode, se você não quiser. Nem Deus. Amém, igreja? Então cuide para que você não venha estar como a letra dessa canção fala sobre Adão e Eva. Quando foram lançados fora do jardim do Éden, eles lembravam, lembra quando nós estávamos no jardim? Lembra como era maravilhoso? Ao entardecer, o Senhor vinha e caminhava com a gente, e ali conversávamos, e ali nos ensinava, ali Ele nos conduzia. E hoje, vivendo nesse sofrimento, quando você vem na igreja, é Deus te conduzindo, Deus fazendo você voar alto. Amém, igreja? Entenda, você só vai voar o mais alto nessa terra se você segurar nas mãos de Deus. Se você se prender nas mãos de Deus, então Deus vai te levar para as alturas. Ele mesmo disse que você vai ser de cima e nunca de baixo. Amém, igreja? Você é do alto e não de baixo. Mas para isso, para você ter essa vida abençoada, você tem que guardar o que é mais precioso na tua vida, que é a tua salvação. E como que eu guardo a minha salvação? Guardando o meu coração. Amém, igreja? Temos que ser como criança inocente. Amém, igreja? A inocência tem que estar dentro de nós. Diga glória a Deus. Eu comentava outrora com as pessoas, às vezes eu pago cada garfo, que pelo amor de Deus, eu falo, meu Deus, depois eu fico com vergonha, eu falo, meu Deus do céu. Eu fico pensando, mas na inocência, sabe que eu tinha um problema, cacuete fala, eu lembro até hoje, eu tinha um problema que
Eu piscava o olho, lembra? Satanás, né? Eu tinha um problema, eu estava com essa ali e piscava o olho. E um dia, nós estamos almoçando na casa de um membro e a obreira cismou. Falei, que endemoniada. Eu falei, meu Deus. A partir de... Mas o que é? Qual que era o problema dela? Qual que era o problema dela? Malícia. O problema dela era malícia. Eu falei para ela, coisinha, vem cá. Aí expliquei para ela. Falei, a partir de hoje, não vou mais piscar. Nenhum olho. Parei tanto, deu até problema na retina. Daí seca o olho, não é? Mas por quê? Porque às vezes a pessoa é maliciosa. Menino, a pessoa é maliciosa, a pessoa não tem malícia. E por isso que é importante você que é de Deus guardar essa pureza. É isso que te faz ter a presença de Deus. Amém, igreja? É isso que te faz ter a presença. Guardar a pureza. É, a gente conversa, a gente dá risada, eu vejo, aí sai umas palavras aqui, mas eu vejo que é uma pureza no coração daquela pessoa. Não é com maldade, não é com malícia. Amém, igreja? É. Eu evito muito reunião. Eu evito muito reuniões. Porque a nossa fica meio espontânea demais. É ou não é? Você fica. E aí, se a pessoa não tiver a mesma espiritualidade que você tem, ela vai te interpretar o quê? Errado. É ou não é? Por isso, olhe para Deus. Guarda o teu coração. Amém? Olha só o que diz no livro de Jeremias, capítulo 29, versículo 8, em nome de Jesus. Porque assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, não vos engane, não o que, igreja? Não se deixe enganar, não se deixe enganar, não vos engane. Os vossos profetas que estão no meio de vós, nem os vossos adivinhos, nem deem ouvidos aos vossos sonhadores, que sempre sonham segundo o vosso quê? Vosso desejo. Então, o que que acontece? Eu, porque às vezes a pessoa fala assim, eu, quando a pessoa, ela se acha muito santa, ela se não tem erro, não tem falha, isso, aquilo, é mentira. Todos nós temos falha, todos nós temos erros. E aqui Deus está falando do povo de Israel. Deus está falando do povo de Israel, olha, vocês cuidado, cuida com esses profetas, cuida com os adivinhos. Era um homem de Deus, naquele tempo chamava-se adivinho. Porque Daniel, o próprio Daniel, ele revelou sonhos. O próprio Daniel, Jeremias, ele previa. O próprio Jeremias, ele previa o futuro, previa o que Deus falava. Não era futuro, mas era aquilo que Deus revelava no coração dele. Mas agora Deus está dizendo, olha, cuidado. Ele não diz nome, mas ele diz, cuidado com os profetas. Cuidado com os adivinhos. E com aqueles que sonham. Sabe aquela coisa? Olha, eu sonhei. Deus diz, fuja, cai fora disso aí. Ah, mas eu sonhei. Então, sonha só para você. O meu sonho é aquele sonho. Dois, só tem dois tipos de sonho que eu aceito. O da padaria com creme de leite. Amém, Deus? Ou aquele sonho que eu tenho aqui, ó. Meu Deus, essa obra vai crescer. Essa pessoa vai ser abençoada. Essa pessoa vai ser feliz. Esse sonho. Amém, Deus? É esse sonho que você deve ter e crer. O mais, quando alguém me dizer, ó, ai, sonhei com você, toma cuidado, está amarrado em nome de Jesus. Olha a Bíblia dizendo, cuidado com os sonhadores. Amém? Cuidado com os profetas, porque eles profetizam, eles revelam e sonham somente aquilo que para eles o quê? Convém. Amém, Bíblia? Você pode notar que normalmente toda a profecia ou toda a revelação
só convém a quem? Ao altar de quem está pregando. Normalmente, ou para assustar a pessoa, ou para assustar a pessoa, para impor à pessoa um medo, um constrangimento, um temor. Você está entendendo, senhor? Então, o próprio Deus, ele está dizendo, olha, cuidado, cuidado, porque assim diz o Senhor do deserto, o Deus de Israel, não vos engane os vossos profetas que estão no meio de vós, nem os vossos adivinhos, nem deis ouvidos a vossos sonhadores, que sempre, sempre, olha a palavra sempre, o que é sempre? Não é de vez em quando, é o quê? Sempre. Eu estava dizendo, é fácil abrir a Bíblia, é fácil você abrir a Bíblia e achar aqui na Bíblia palavras para apenas fazer o próprio desejo da pessoa, pregar só o que eu quero. Amém, igreja? Mas eu não fui chamado para pregar o que eu quero. Eu fui chamado para quê? Para pregar a palavra de Deus. Amém, igreja? Eu não quero usar a palavra de Deus para te causar medo. Eu quero que a palavra de Deus te cure, te salve, te liberte. Eu quero que a palavra de Deus te leve até a presença de Deus. Amém, igreja? A mesma misericórdia que eu quero de Deus para mim, eu quero que esteja na sua vida. Amém, igreja? O mesmo perdão que eu recebi de Deus, eu quero que você receba também. Diga glória a Deus. Então ele diz assim, ó, sempre, sempre sonham segundo o vosso desejo. Quer dizer, só falam que eles, só falam que eles, sou eu que estou falando? Sou eu que estou falando sobre isso? Eu tirei de dentro de mim isso aqui? Foi eu que estou inventando isso aqui? Não. Amém, igreja? Deus, o Deus de Israel, o Deus de Israel, Deus fala contigo, sim. Deus revela para você. Amém, igreja? Deus vai te colocar sonhos. Deus vai colocar adivinhações em você. Mas em você. E guarde isso. Amém, igreja? Mas quando alguém vem com qualquer tipo de profecia ou revelação, que você seja inteligente, vamos ser inteligentes, peraí, essa revelação ela veio, mas ela não está me beneficiando direto, indiretamente, para mim alcançar o que ele está falando, eu tenho que primeiro fazer a vontade dele. Você está entendendo sim ou não? Então, é o que Deus está falando. Não, o quê? Não se engane, não se deixe levar. Porque hoje todo mundo, a senhora falou para mim, lá do Paraná, né, no Café com Deus, pastor, uma hora eu quero ir aí para o Senhor me revelar. Falei, senhora, eu não sou Kodak. Falei para ela, eu não revelo, eu sou pastor, eu prego a palavra, eu ensino. Ah, mas você não faz com esses pastores aqui. Tem um aí que chama ele de raio-x. Poxa, raio-x, camarada, é poderoso. Nada contra. Mas eu acho que Deus quer revelar para você mesmo, amém, igreja? Deus quer falar para você. Deus quer que você receba direto dele. Deus não precisa. Está aqui, ó, a revelação é a palavra de Deus. Deus quer revelar para você. Quando Deus disse algo e você vê que vem da parte de Deus, sim. Já aconteceu de eu sair de casa e até uma pessoa, porque eu senti no coração, falei para ela, olha, está passando algum problema, por isso, mas entendeu como é que é? Mas foi algo bom. Já veio pessoas até mim e já me falou, pastora, é assim, sim, algo bom. Mas Deus falou, cuidado, cuidado com esse tipo, porque veja se não está tendo algum tipo de recompensa ou troca nisso. Então ele diz assim, ó, versículo 9, por quê? Falsamente, o que ele faz? Falsamente vos profetizam eles em meu, quer dizer, eles usam o nome de Deus sem ter ordem. Você sabia que eles não podem usar o nome de ninguém? Não pode usar o nome de ninguém. E aqui, Deus, esses profetas, ele não diz quem é na época, mas ele fala, tem muito profeta, muito sonhador, muito adivinho, que estão usando o meu nome
quando eu não dei para eles o quê? Nenhuma autoridade. Amém, igreja? Nenhuma autoridade. E eles mais, porque falsamente profetizam eles em meu nome. Eu não os enviei, diz o Senhor. Assim diz o Senhor, logo que se cumprirem para a Babilônia, 70 anos, atentarei para vós, ou e cumprirei para vós, para convosco, a minha, o quê? Boa palavra, tornando a trazer-vos para este lugar. Diga glória a Deus. Deus falou, olha, não fica dando ouvido, porque a partir de agora eu vou falar com vocês. A partir de hoje, vocês vão ouvir a boa palavra. Quer dizer, então, que os profetas traziam o quê? Palavra de medo, palavra de temor, palavras que deixavam o povo preso. Deus não quer que você seja preso numa religião. Eu estava dizendo ontem, olha, o maior problema, a maior dificuldade que existe é o fanatismo. É o quê? Fanatismo. E não pensa que não tem só crente fanático, não. Tem católico fanático mesmo. Vá lá no meu canal e vê o que as pessoas postam debaixo do meu vídeo da reunião que eu fiz na Igreja Católica. Tem uns que, pelo amor de Deus, sabe? Defende a religião, defende as coisas naturais, materiais, mas não defende a palavra de Deus. E a gente tem conhecimento e vê que é da pessoa, não tem nada a ver com a religião. Amém, igreja? É a pessoa, falta entendimento para ela. Então, o que Deus traz para nós sempre é o quê? Uma boa palavra. Todo dia. Esse mês de agosto, todos os dias, você vai tirar uma boa palavra para você. Diga glória a Deus. Você crê assim ou não? Você crê que todo dia Deus vai te dar uma promessa? Todo dia? Sim ou não? Vai, porque eu separei a caixinha da promessa e vou dar uma para cada um. Diga glória a Deus. Todo dia você vai levantar e vai tirar uma promessa dessa. A boa palavra está aqui, ó. Amém, igreja? Se você quiser uma boa palavra, talvez você não tenha tempo, você não tenha costume de ler a Bíblia. Então, pelo menos, você vai vir até aqui e vai pegar uma palavrinha dessa aqui. Você vai tirar uma e vai ler. Amém, igreja? Ao que vencer será revestido de vestes brancas e de maneira nenhuma arriscarei o seu nome do livro da vida e confessarei seu nome diante de meu Pai para diante dos seus anjos. Amém? Essa é a minha de hoje. Amém, igreja? Está vendo? É Deus confirmando a minha salvação. Diga glória a Deus. É uma boa palavra ou não é? É isso que Deus quer. Deus, Ele quer que você venha todos os dias receber uma boa palavra. Qual que é melhor? Você receber uma boa palavra ou uma palavra ruim? Qual que é melhor? Dizer, ó, não vai dar certo em nome de Jesus. Fica tranquilo, olha, conta comigo que eu vou te ajudar, eu vou orar junto com você. Ou dizer, ó, ah, não adianta não. Está perdido, pode desistir, acabou. É o fim. É uma palavra boa ou ruim? Ruim. A palavra boa é aquela que está sempre te ajudando. Diga glória a Deus. Esse mês de agosto eu quero que você faça isso todos os dias. Mas seja fiel nisso, amém, igreja? Seja fiel nisso, que isso vai te incentivar a você também ler a Bíblia. Quando você quiser ouvir uma boa palavra e ninguém te der uma boa palavra para te dar, vai na Bíblia que tem uma boa palavra. Todo dia na Bíblia tem uma palavra boa. Amém, igreja? Acompanhe o Café com Deus, que todo dia tem uma palavra boa. Amém, igreja? Agora meio-dia você pode acompanhar também, que eu vou fazer aqui de porta aberta todos os dias. Meio-dia eu vou realizar aqui o clamor. Eu até dei um título para essa, eu posso dizer, uma reunião, que vai ser uma reunião rápida, objetiva. Não vou pregar a palavra, vai ser de oração e clamor. Amém, igreja? Ora que melhora. Amém, igreja? Ora aqui, ora que melhora. Adianta reclamar? Reclamar resolve. Um abismo chama outro abismo. Todo dia, meio-dia, ora que melhora comigo. Amém, igreja? Ora que melhora, ora que você vai ver a coisa, você vai ouvir uma palavra boa. Se você estiver passando por aqui, quiser entrar, participar, pode vir. Vai ser menos que meia hora. Vai ser menos. Eu vou transmitir ao vivo, porque eu quero que chegue a muitos lugares essa campanha do mês de agosto. Ora que melhora. Diga glória a Deus. E todos, a única coisa que eu vou tirar no ora que melhora é uma promessa, a palavra boa. Diga glória a Deus.
Amém, gente? Então ele diz assim, ó: assim diz o Senhor, logo, verso 11, né? E cumprirei convosco a minha boa palavra, tornando a trazer para vós este lugar. Eu, olha o 11, eu é que sei que pensamento tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamento de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então veja que a palavra boa, ela sempre traz algo de bom para nós. Uma palavra boa nunca vai vir com coisas ruins por trás, mas sempre coisas boas. Amém, igreja? Então, não aceite nem, se vier um anjo, se aparecer um anjo de branco, de asas, que anjo não tem asa, tá bom? Mas se ele aparecer de asa para você e dizer, eu sou um anjo, e vier com a palavra ruim, você diz, está amarrado em nome de Jesus. Amém, igreja? Não aceite palavra ruim, porque Deus, ele prometeu nos dar uma palavra boa. Então nós vamos esperar essa palavra boa. Diga glória a Deus. Deus, é só observar Moisés, Abraão, Josué. Ele diz, levanta e tem bom ânimo. Ele diz, ó, se você ficar desanimado, você vai morrer. Ele diz, ó, Josué, levanta. Tem bom ânimo, se anima, mão, alegra, rapaz, que você vai fazer esse fogo passar. Amém, Deus? Uma palavra boa. Você quer incentivar alguém? Você quer que alguém passe algo? Incentive ela. Você sabe que eu aprendi muito isso com a Luana. A Luana, se falar para ela assim, pega isso aqui. Ela não pega nada. Ela não pega e ainda joga no chão. Agora, ah, quero ver, hein? Ó, eu quero ver você pegar, hein? Aí incentiva, ela vai lá e toda feliz. E pega e faz do jeito que eu quero. Mas por quê? Ela ouviu uma palavra boa, não de repreensão, não dura, não que entristeceu ela. É assim. Amém, igreja? Então, toda vez que você elogiar uma pessoa, incentivar ela, essa pessoa ela vai produzir mais. Amém, igreja? E se ninguém te elogia, se você não encontra ninguém para te elogiar, vai lá no espelho você mesmo. Camarada, você arrebenta. Olha, você é de Deus mesmo. Olha, hoje o teu dia vai ser uma bênção. Rapaz, sai do espelho. Amém, igreja? Então, olha para você. Você se incentiva. Ora que melhora, né, seu Gilberto? Mas isso aqui é esse frio que está dando aí. Amém, igreja? Fica de pé em nome de Jesus. Eu não vou continuar porque você já conhece a mulher da palavra. Conhece ou não conhece? Amém. Sim ou não? Então, o que eu queria era isso. Não se engane. O que eu queria pregar é isso. Não se engane com quem vem com palavra negativa para você. Seja ele, que ele diga para você, mas eu sou boca de Deus, eu sou profeta de Deus, eu sou enviado de Deus e estou te dizendo isso. Diga, isso não é uma boa palavra, eu não aceito, eu só aceito a boa palavra. Eu só aceito a boa palavra. Jesus veio para me dar a vida, e vida como? Então pronto. Eu vivo dessa forma. Diga glória a Deus. É assim que funciona. Se ninguém te incentiva, se ninguém te elogia, comece você mesmo a ter autoestima. Amém, meu? O sol está aí, ó, brilhando. Será que não tem sol hoje? Tem sol, é que você está aqui embaixo. Pega o avião para você ver. E sobe para cima das nuvens, o sol não está lá brilhando. Está preocupado aí se está nublado ou não? Nem todo dia o sol vai brilhar, mas ele vai estar lá em cima. Amém, igreja? É assim também. Nem todo dia você vai estar lá brilhando. Mas dentro de você tem uma certeza que Deus deu uma palavra de confiança, uma palavra boa. Amém, igreja? Todos os dias. Esse mês de agosto eu quero que você faça isso. Você vai tirar uma palavra boa da sua caixinha de promessa. Amém? Todo mundo vai receber uma caixinha de promessa dessa. Todas as pessoas. Mesmo se o seu familiar não vem, você vai levar uma para ela também, para ele também. Amém, gente? Você vai determinar o mês de agosto. Normalmente, diz que mês de agosto é o mês do quê? O mês do desgosto do cachorro louco, né? É medo do cachorro louco? Alguém veio com a camisa dos avessos hoje? Hã? Medo do cachorro? Não, né? Feche os olhos, igreja, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, nós viemos, meu Pai, nessa manhã, porque nós não queremos ser enganados e nem persuadidos, meu Pai, por ninguém. Pessoas, às vezes, meu Pai, para mostrar que tem autoridade, que é de Deus, elas tentam nos amedrontar com palavras, meu Pai, dizendo que o Senhor mandou, o
O Senhor não precisa de intermediários para falar com os seus. O Senhor, meu Pai, não precisa de terceiros para falar com os teus filhos. Pois a tua palavra diz que o Senhor é onisciente, é onipresente e onipotente. É nesse Deus que eu creio. É esse Deus que eu entreguei a minha vida. E é esse Deus que eu quero que o teu povo conheça, meu Pai. Por muitos anos, o teu povo sofreu escravizado, meu Pai, dentro de uma religião. Meu Deus, ouvindo palavras que se diziam de Deus quando não eram, mas era o desejo do próprio homem, meu Pai. Ah, Senhor, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, nessa manhã eu te peço, vem de encontro, meu Pai, ao teu povo, vem de encontro à vida deste homem e dessa mulher. Consagra, meu Pai, os elementos da Santa Ceia. Consagra, meu Deus, o sangue e o corpo. Quando essa pessoa comer, meu Pai, beber, que ela seja renovada, que ela seja fortalecida. Em o nome do Senhor Jesus, eu te peço. Em o nome do Senhor Jesus, estende as tuas mãos poderosas e vem de encontro à vida do teu povo. Nós vamos servir a Santa Ceia. Espere para que todos nós participamos juntos. Em o nome do Senhor Jesus, todos participamos juntos. Em o nome de Jesus Cristo. Bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue que por nós pecadores. Sangue lavado.
Deus maravilhoso. Nós queremos ser, meu Pai, mais alvo do que a neve. Queremos, meu Pai, a pureza. Queremos a inocência, meu Pai, que ela venha permanecer no nosso coração, meu Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, a boa palavra, meu Pai, a boa palavra, ela transforma. A boa palavra, meu Pai, alegra o nosso coração. E quando vem da parte do Senhor, então, meu Deus, ela nos leva às alturas, nos leva, meu Pai, à certeza da nossa comunhão. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu te peço nessa manhã, meu Pai, visita cada coração, cada pensamento, essa pessoa que vai participar, meu Pai, do corpo e o sangue de Cristo, meu Pai. Que de fato ela possa ser tocada, meu Deus, pela tua presença, que ela possa ser envolvida pelo teu Espírito, meu Deus. Não permita que essa pessoa saia daqui hoje sem te conhecer, meu Pai, sem ter uma experiência com o Espírito Santo, meu Deus. Pois sem o Espírito Santo nós não somos nada. É o Espírito Santo que nos dá o discernimento, a sabedoria. É o Espírito Santo que mantém a pureza, a sinceridade, meu Pai, no nosso coração. E quantos são aqueles, meu Pai, que não tem, mas tiveram um dia, meu Pai, mas deixaram, meu Deus, de valorizar a tua presença por causa do seu próprio ego, do seu próprio desejo. Meu Deus, nós queremos, meu Pai, essa manhã, o teu Espírito, meu Pai, em o nome do Senhor Jesus. Levante o pão para o céu, Senhor, consagra o pão, meu Deus. Coloca nesse pão a unção. Coloca a tua presença, o teu poder. Meu Deus, que seja algo sobrenatural que essa pessoa vai ingerir agora, meu Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que o Espírito de Deus venha transbordar no coração deste homem e dessa mulher. O que estava fraco seja fortalecido em o nome do Senhor Jesus. Assim como na noite que o Senhor Jesus foi traído, ele partiu o pão e deu aos discípulos e disse: esse é o meu corpo que é dado por vós, fazei em minha memória. Nós partimos, meu Pai, e repartimos o teu corpo, a tua palavra com o teu povo, meu Pai. E aqueles que receberem de agrado, meu Pai, serão aqueles que terão seu nome escrito no livro da vida e nunca mais será arriscado, meu Deus. Igreja, coma em nome de Jesus. Esvazie-se de tudo, esvazie-se do mundo, esvazie-se dos planos agora, dos sonhos, esvazie-se de si mesmo, para que possa servir o Espírito Santo aí na sua vida. Se o Espírito Santo vier agora e não encontrar lugar, não tem como ele entrar.
E o que toma lugar no Espírito Santo são as preocupações, os problemas, os sonhos, os projetos, que agora não é momento. O momento agora é de se esvaziar de tudo para que o Senhor nos encha do Espírito Santo. Então se esvazie-se. Se porventura o diabo te acusa, o diabo tenta te condenar, o Senhor Jesus te perdoa, pois o sangue que verteu na cruz do Calvário foi para a remissão dos nossos pecados. Em o nome do Senhor Jesus, beba do sangue do Cordeiro e seja livre do pecado e da condenação. Diga a Jesus que você o ama. Diga a Jesus que você o adora. Diga que Ele é a razão da sua vida. Fala: Senhor, eu te amo. Senhor, eu te adoro. Bendito seja o teu nome. Bendito seja o Deus maravilhoso. Diga: meu Deus, eu quero mais no Senhor. Fala: meu Deus, a melhor escolha da minha vida foi ter escolhido andar nos teus caminhos. Fala: Senhor, eu não me arrependo, eu só me arrependo de não ter entrado antes na tua presença, eu só me arrependo de não ter te conhecido antes. Ah, Senhor meu Deus, tu és o nosso Deus, tu és, Senhor, a nossa força. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias, te adoramos, Senhor, tu és o nosso Deus. Tu és o Deus da minha vida, o Deus da minha salvação. Conheces meu querer, conheces minha fé, conheces meu caminho, a minha história. Do mundo me afastei e a vida entreguei, e foi a melhor escolha que eu já fiz. Amigos, eu perdi. Amigos, eu perdi. Deixei as ilusões. Deixei as ilusões. Disseram que eu não iria conseguir. Disseram que eu não suportaria. E em meio à solidão, eu vi que a tua mão, no meio da aflição, me conduzia. Assim antes eu soubesse como é doce te seguir, não perderia o tempo que eu perdi. Agora que te encontrei, agora que te encontrei, nunca mais te deixarei. És a melhor escolha que eu já fiz. Assim antes eu soubesse como é doce te seguir, não perderia o tempo que eu perdi. Agora que te encontrei, nunca mais te deixarei. A melhor escolha que eu já fiz. Declare isso para Deus. Amigos, eu perdi, deixei as ilusões, disseram que eu não suportaria, e em meio à solidão eu vi que a tua mão, no meio da aflição, me conduzia. Assim antes eu soubesse como é doce te seguir,
deixarei. És a melhor escolha que eu já fiz. Ah, se antes eu soubesse como é doce te seguir, não perderia o tempo que eu perdi. Agora que te encontrei, nunca mais te deixarei. Eis a melhor escolha que eu já fiz. Sim, meu Pai. A melhor escolha, meu Pai, que alguém pode fazer nessa vida é andar nos teus caminhos, meu Pai. Muitas pessoas, meu Pai, não tomam essa decisão por causa da influência das amizades, por causa de pessoas, meu Pai, que dizem que ela não consegue, que a vida dela é a si mesmo. Quando o Senhor vem para a gente, meu Pai, com uma palavra boa, uma palavra de mudança, o diabo também aparece com uma palavra de derrota, dizendo que nós não vamos conseguir. E muitos, meu Pai, acabam paralisando e não fazendo, meu Pai, aquilo que o Senhor havia determinado. Quantas pessoas, meu Pai, no meu caminho, quantas pessoas que se colocaram no meu caminho dizendo que eu não iria conseguir, que eu não iria suportar, meu Pai. Diziam, é difícil, é complicado largar o mundo, largar o pecado, largar o vício, largar a prostituição, largar a mentira, largar as amizades, meu Pai, que na verdade não eram amizades, eram pessoas, meu Pai, que me conduzia para caminhos errados, cada dia mais distanciando do Senhor. Mas o Senhor, meu Deus, o Senhor não olhou para os nossos erros, para as nossas fraquezas. O Senhor confiou o teu Espírito, meu Deus. Ah, meu Deus, como é bom te servir. Como é bom ter a certeza, meu Pai, do nome que está escrito no livro da vida. Como é bom não ter medo da morte, meu Pai. Quantos são aqueles que têm medo de morrer? Porque, meu Deus, a vida delas consiste nessa terra, nesse pouco tempo de vida que tem, de 70, 80, 90, 100 anos, o máximo, meu Deus. Pessoas se contentam com tão pouco quando o Senhor tem tanto para nos dar, meu Pai. Tem pessoas aqui que ainda, meu Pai, ainda não te escolheram, meu Pai. Ainda não te escolheram, ainda a opção dela é o mundo. Meu Deus, a escolha dela é o mundo, mas nesse momento, meu Pai, eu te peço. Assim, meu Deus, como o Senhor me escolheu. Assim como o Senhor escolheu muitos que aqui estão, meu Deus. E o Senhor é Deus que não faz acepções de pessoas. Então vem agora sobre a vida deste homem e desta mulher, meu Pai, que ela está dividida entre servir ao Senhor e andar no mundo, entre ter a eternidade, meu Pai, trocando o certo pelo errado. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus eu te peço, Espírito Santo, vem nesta manhã, meu Pai, e faz com que os teus escolhidos sejam alcançados, meu Pai. Porque se essa pessoa está aqui porque ela é escolhida do Senhor, se essa pessoa me acompanha pela rede social, é porque ela é uma escolhida do Senhor. Então visita ela agora, visita ela com o teu Espírito, meu Pai. Envolva essa criatura, faça ela ouvir a boa palavra, meu Deus. Talvez nunca ninguém disse a ela que a ama. Então diga para ela, meu Pai, que ela possa ouvir agora, meu Deus, o suar da tua voz,
meu Deus, penetrando nos seus ouvidos, no seu coração, que ela receba o teu amor, que ela receba, meu Pai, a tua presença nessa manhã. Ah, Senhor, meu Deus, eu te amo. Senhor, meu Deus, eu te adoro. O Senhor é a minha força. O Senhor é o meu escudo, é a minha fortaleza. O Senhor é o meu redentor, o meu porto seguro. Aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Senhor, nós te adoramos. O Senhor, meu Deus, o Senhor não precisa de ninguém, meu Pai. Então vem o Senhor mesmo agora e envolva essa criatura. Envolva, meu Pai, este homem, essa mulher. Sim, meu Deus, que ela não seja envolvida por uma emoção, mas pelo teu Espírito agora. Aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias, aleluias. Igreja, adore esse Deus maravilhoso. Busque a presença desse Deus maravilhoso, porque Ele já está aqui no nosso meio. Ele passeia no nosso meio agora. Ele busca os verdadeiros adoradores. Ele quer encontrar espaço na sua vida. Ele quer encontrar no seu coração lugar. Então convide Ele agora. Convide o Senhor Jesus para fazer morada na sua vida. Diga: Jesus, eu te amo. Diga: Jesus, eu te adoro. Diga: o Senhor é a razão da minha vida. Diga: venha, Espírito Santo. Não haja em mim
palavras pra dizer. Quando teu amor invade o meu viver, toque minha vida, toque minha vida, Espírito Santo. Levante as suas mãos para os céus, vem me envolver, Espírito Santo, e me renovar, Espírito Santo. Faz o teu querer, faz o teu querer, Espírito Santo. Toque minha vida, Espírito Santo, vem me envolver, Espírito Santo, e me renovar, Espírito Santo. Faz o teu querer, Espírito Santo. Nós te adoramos, Senhor, nós te exaltamos. Bendito seja o teu nome, bendito seja o Deus maravilhoso. Meu Deus, vem com a tua presença, meu Pai. Vem com o teu Espírito nesse lugar. E envolva, meu Pai, essa criatura. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, a tua palavra diz: pedir e dar-se-vos-á. Essa pessoa, ela pede a tua presença agora, meu Deus. Nós não estamos pedindo cura, nós não estamos pedindo, meu Deus, prosperidade, não estamos pedindo nada material neste mundo, nós pedimos o teu Espírito. Então vem, Espírito Santo, vem fazer com que essa pessoa, ela tenha uma experiência com o Senhor, vem fazer, meu Deus, com que ela venha te conhecer, pois só assim, meu Deus, ela pode andar nos teus caminhos. Ninguém, meu Pai, jamais vai conseguir amar alguém sem conhecer, e nós queremos te conhecer, o teu povo quer te conhecer, meu Deus. Então vem, mostra, meu Deus, mostra o teu amor, mostra, meu Deus, a tua compaixão para com o teu povo. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado e exaltado é o Senhor, digno é o Senhor de toda honra e toda glória. E sobre a sua boca, e busque a presença do Espírito Santo, busque a presença desse Deus maravilhoso. Não se importe com quem está do seu lado, apenas diga: Senhor, eu te quero, Espírito Santo, eu te quero, Espírito Santo, a minha alma, ela tem sede de ti. Eu quero o Espírito da verdade, eu quero o Espírito da verdade dentro de mim. Então vem, ó Espírito Santo, vem fazer morada no meu coração. Senhor, eu te amo, Senhor, eu te adoro, bendito seja o teu nome, tu és digno de toda honra e toda glória. Aleluias, aleluias, aleluias. O Senhor é o meu Deus, é o meu baluarte, é o meu ponto seguro, é a minha fortaleza, é o Deus da minha salvação. Aleluias, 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 glórias e glórias, aleluias. Isso, agora esse Deus maravilhoso, diga: vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, sobre a minha vida. Eu quero ser batizado com o Espírito Santo, eu quero ser achado do Senhor agora. Vem, meu Deus, assim como o Senhor encontrou a Davi, me encontra nessa manhã também, assim como o Senhor encontrou Davi no meio das malhadas. Vem agora, meu Deus, vem agora, Espírito Santo, vem sobre a vida do teu povo nessa manhã. Isso, sinta a presença do Espírito Santo, sinta a presença desse Deus maravilhoso. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado e exaltado é o Senhor. Derrama sobre mim o teu Espírito, derrama sobre mim, derrama sobre mim, ó meu Senhor, ó meu Senhor. Faz-me sentir, faz-me sentir a tua presença, a tua presença. Faz-me sentir, faz-me sentir o teu poder, o teu poder. Eu sei que te importas, eu sei que se importa.
contigo. Eu sei que me amas também. Eu sei que me amas também. É a tua palavra que diz assim. É a tua palavra. Lançarei fora, chame o Espírito Santo, então vem, Espírito Santo, vem sobre o meu ser, deixa o meu vazio. E renova o meu viver. Então vem, Espírito Santo, vem sobre o meu ser. Deixa o meu vazio e renova o meu viver. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu entrego a minha vida, a minha casa, a minha família nas tuas mãos e tenho certeza que eu saio daqui hoje abençoado, cheio da presença desse Deus maravilhoso, em nome do Senhor Jesus. Diga amém, diga graças a Deus, glorifica bem forte esse Deus maravilhoso, diga graças a Deus, amém, igreja. O Espírito Santo, ele é necessário na nossa vida, amém, igreja? Como diz, essencial. O Espírito Santo, ele é importante na nossa vida. Se você quer voar alto, se você quer que os teus projetos, os teus sonhos, se você quer ter uma família abençoada, uma vida abençoada, é o Espírito Santo. Busque ele mais do que você busca o milagre terreno. Busque ele mais do que você busca a cura. Busque ele mais do que a prosperidade. Porque quando você busca, você está buscando a tua salvação. E Jesus disse, as outras coisas me serão acrescentadas. Diga glória a Deus. Amém, igreja? E sempre receba a boa palavra de Deus. Amém? Eu vou abençoar a tua vida financeira em nome de Jesus. Amém? Bem forte para Jesus. Bem forte para esse Deus maravilhoso. Pastor, eu trouxe meu dízimo, minha oferta. Venha aqui à frente em nome de Jesus. Eu quero orar por todos. Receba a unção. A minha oferta, venham todos, a minha oferta, de fé e amor, as palmas, igreja, eu venho trazer para o meu Salvador, aceita Senhor, minha oferta de amor, eu venho trazer para o meu Salvador. A minha oferta, a minha oferta de fé e amor. Eu venho trazer para o meu Salvador. Aceita, Senhor, minha oferta de amor. O chão solta, se a gente plantar, se a gente não planta, o chão não dá. O chão solta, se a gente plantar, se a gente não planta, o chão não dá. Eu tenho amor no meu coração profundo, tenho amor pra todo mundo e ainda tenho amor pra dar. Eu tenho amor no meu coração profundo, tenho amor pra todo mundo e ainda tenho amor pra dar. O chão solta, se a gente plantar, se a gente não planta, o chão não dá. O chão solta, se a gente plantar, se a gente não planta, o chão não dá. Plantei amor no meu coração profundo, dei amor pra todo mundo e ainda tenho amor pra dar. Plantei amor no meu coração profundo, dei amor pra todo mundo e ainda tenho amor pra dar. Pinta com alegria.
irá prosperar, irá prosperar, irá prosperar. Quem dá com alegria, irá prosperar, Deus recompensará. Quem dá com alegria, irá prosperar, irá prosperar, irá prosperar. Quem dá com alegria, irá prosperar, e Deus recompensará. Fica no pra cá em nome de Jesus. Senhor meu Deus e meu Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, o Senhor ama aqueles, meu Pai, que dão com alegria, não por obrigação ou por necessidade ou porque foram persuadidos, meu Pai. Não, meu Deus. O Senhor disse na tua palavra: meu é o ouro e minha é a prata. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu oro pela vida de todos os dizimistas, meu Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, todos os ofertantes, meu Pai, que têm crido na pregação que o Senhor tem colocado em nossa boca, meu Pai. Pessoas, meu Pai, que se dispuseram a ser fiel, segundo a tua palavra, dizimando, ofertando, com alegria, meu Pai. E a tua palavra diz: por esta causa, por causa da fidelidade, por causa do amor, da gratidão, desse dizimista, desse ofertante, o Senhor abre as janelas dos céus e derrama bênçãos sem medidas, meu Pai. Abençoe a vida do teu povo. Abençoe a vida do dizimista, meu Pai. Se porventura alguém passa por problemas financeiros, que o Senhor venha suprir, meu Pai, em nome de Jesus. Coloque nas mãos, meu Pai, deste homem, dessa mulher, o dom da prosperidade. Aonde tocar, meu Deus, que as portas vão se abrir. O que está desempregado, abre uma porta de emprego. Que essa pessoa venha fechar um grande contrato, meu Pai. Essa pessoa que tem uma causa na justiça, dá a ele essa causa ganha, meu Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, se tudo tinha dado errado, meu Pai, na vida financeira, profissional, para essa pessoa, a partir de hoje tudo venha dar certo, meu Pai. Pois a boa palavra do Senhor diz: se quiserdes e me ouvir, comereis o melhor dessa terra. O teu povo vai comer o melhor dessa terra, meu Pai. O teu povo, meu Deus, vai comer o melhor dessa terra. Eu determino, em nome do Senhor Jesus, tudo que essa pessoa plantar, semear, meu Deus, ela vai colher 100 vezes mais. Em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, abençoe o empresário, o microempresário, o trabalhador liberal, o aposentado. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, amarra o espírito devorador, amarra o espírito, meu Deus, que tenta roubar, meu Pai, a semente das mãos dessa pessoa, o fruto da terra, meu Pai. Em o nome do Senhor Jesus, diga: meu Deus, em nome de Jesus, coloque em minhas mãos o dom da prosperidade. Diga: onde eu tocar, as portas vão se abrir. O milagre financeiro na minha vida vai acontecer, em nome do Senhor Jesus. Diga: assim seja. Levante as suas mãos bem alto para o céu. Eu determino bênçãos nessas mãos. Eu determino em nome de Jesus bênçãos financeiras. Bênçãos financeiras. Em nome de Jesus, quem tem uma causa na justiça, essa pessoa que está para fechar o contrato, meu Deus, em nome de Jesus, o Senhor é o juiz maior, então bate o martelo e fecha esse contrato em nome de Jesus. O que estava amarrando, não amarra mais. Que ela possa sentir, meu Pai, a alegria no coração e a certeza de que já deu certo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus.
Diga: eu recebo a prosperidade de Deus na minha vida. Fecha a mão. Fecha a mão. Coloca a mão no bolso assim, ó. Em nome de Jesus. Nunca vai te faltar nada. Nunca vai te faltar nada. Você nunca vai pedir nada emprestado para ninguém. Você vai ter para emprestar em nome de Jesus. Amém, igreja? Você vai ter para emprestar em nome de Jesus. Glória a Deus. Senta um minutinho só em nome de Jesus. Eu já vou abençoar vocês para ir para casa. Vocês vão receber a caixinha da promessa. Amém, igreja? Cadê essa caixinha daí? Hã? Em nome de Jesus. Pode entregar em nome de Jesus. Pode entregar para um, para cada um. Em nome de Jesus. Se alguém deixou familiar em casa, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Olha, esse mês agora, a gente passou uma luta muito grande. Vocês nunca vão me ver reclamar, amém? Nunca. Porque nós somos o que nós falamos. Mas esse mês, a minha maior dificuldade desse mês, sabe o que foi? Poder cumprir com as cestas básicas que eu entrego todo mês. Esse mês eu quase que não consegui. Na verdade, faltou algumas, mas a pessoa disse que ainda tinha condições ainda. Amém, igreja? Não precisa trazer uma cesta básica, mas sempre que você puder, um alimento, traga um alimento. Amém, igreja? Em nome de Jesus. Nós estamos entregando hoje cerca aí de 20 a 25 cestas básicas. Estamos entregando. E eu já tinha falado, toda oferta e dízimo que era na igreja é da igreja. Amém, igreja? Investimos na igreja. Essas poltronas aí. Eu falei para vocês já o valor dessas poltronas? Falei para vocês já? Não. Para mim não errar. Quanto foi? Cada uma. 229 a cada poltrona. Ah, acho que o mês passado eu mostrei para o senhor Adelante, para o senhor Gilberto, né? Uma nota, até briguei com o rapaz lá de pagar lá, porque ele me cobrou um juro de quantos? R$ 96. Eu fiquei revoltado com isso. Briguei com ele ainda. Ah, porque foi um pagamento muito alto que a gente fez de entrada. Nós temos um pagamento muito alto nessas poltronas. E não sei se foi erro do banco, ele me cobrou R$ 96. Na hora eu liguei para ele, olha, eu não aceito, porque às vezes você acha que a gente é crente, né? Seu dízimo e sua oferta tem que ser valorizado, amém, igreja? Tem que ser colocado com sabedoria em nome de Jesus. Estamos trabalhando para comprar o nosso terreiro, para montar nossa sede aqui, amém, igreja? E mesmo assim, mesmo quando não vem as cestas básicas, nós tiramos da oferta, deixamos de pagar algo particular nosso, mas o nosso compromisso nós vamos cumprir, amém, igreja? Em nome de Jesus. É claro que tem muitas, se eu fosse atender todas as pessoas, tem pessoas que não tem como a gente atender, né? Não, como diz, não faz por onde também, então tem tudo isso. Mas aquelas pessoas que a gente está sempre procurando cuidar delas. Amém, igreja? Você não vai me ver eu aqui batendo o pé para pedir oferta, você não vai me ver eu pedindo para pegar envelope, de forma alguma. Amém, igreja? Mas sempre que você sentir no coração de dar uma oferta, trazer uma cesta básica, trazer uma alimento, faça. Amém, igreja? Eu não espero pedir nada, não. Amém, igreja? Não espero. Vamos, a Bíblia diz que a igreja de Cristo crescia por causa da união. Eu não quero que essa igreja seja como outras, de ficar aquela petição e petição em cima do altar. Amém, igreja? Nosso tempo é buscar o Espírito Santo para pregar a palavra de Deus. Diga glória a Deus. Então, mas nós vamos fazer a nossa parte social também, em nome de Jesus. Glória a Deus. Era só isso? Não, né? Então vou abençoar então a Vanessa e a Maria, que está de aniversário, em nome de Jesus. Fizeram aniversário essa semana. Vem cá em nome de Jesus, as duas. Vem cá, Fábio, com óleo já. Hoje vai ser diferente, eu vou derramar aquela taça todinha. Em nome de Jesus. Amém, igreja?
Essa é a igreja do povo que só faz 15 anos. Não pode perguntar idade para mulher, não pergunta idade para mulher, filho. Você perdeu, amém? Perguntar idade para mulher, no nome de Jesus, né? A Maria fez quando, Maria? Quando? Não, não quantos? Quando? Que dia foi teu aniversário? Eu tentei, né? Se ela fala, terça, né? A Vanessa fez quando, né? É, eu tinha o outro, né? Ah, que bênção. Esteja a mão para cá, igreja, em nome de Jesus. Senhor meu Deus e meu Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, abençoe, meu Pai, a vida da tua serva Maria, que completa, meu Pai, mais um ano de vida esse mês. Em nome passado, meu Pai, em nome de Jesus, que o Senhor possa abençoar com sabedoria, discernimento, e que ela possa permanecer, meu Pai, nos teus caminhos. Que todos os sonhos e projetos sejam realizados. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que vida longa ela venha ter na tua presença. Abençoe a tua serva, a tua obreira, que o Senhor possa ungir, meu Pai, com a unção dobrada do teu Espírito, que a palavra que sair da boca da tua serva não caia ao chão, meu Pai, mas venha se cumprir, prosperar para aquilo que ela determinar. Em o nome do Senhor Jesus, abençoe que todos os sonhos e projetos sejam realizados. Meu Deus, usa, meu Deus, a tua obreira, usa, meu Pai, em nome de Jesus, pois eu entrego nas tuas mãos, meu Pai. Coloca o nome de cada uma no livro da vida. Longevidade tenham, meu Pai, para a glória e honra do Senhor Jesus. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Vem forte para Jesus, vem forte para este Deus maravilhoso. Deus abençoe, tá? Convida para a festa em nome de Jesus, todo mundo em nome de Jesus. Amém, Deus? Eu vou abençoar vocês para ir para casa em nome de Jesus. Fica de pé, igreja, em nome de Jesus. Olha, amanhã, a partir do meio-dia, eu entro ao vivo aqui do altar para realizar Hora que Melhora. Amém, igreja? Quando alguém começar a reclamar perto de você, fala assim, ó, meio-dia, Hora que Melhora. Meio-dia, vai lá e envia o meu Facebook para essa pessoa e fala, ó, Hora que Melhora. Amém, igreja? Meio-dia, eu vou estar entrando aqui no altar para realizar o clamor. Lembra, esse mês, todo dia você vai tirar uma promessa. Amém, gente? Hoje, já pode tirar uma para você, tá bom? Chegando em casa, já tira sua promessa, lê e guarda. Coloca ela de volta, tira da frente e coloca ela lá no finalzinho, para ela não repetir. Amém, gente? Feche os olhos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, eu te louvo, te agradeço. Eu te glorifico e te exalto, meu Pai, pela vida de cada pessoa que o Senhor trouxe nessa manhã. Leva o teu povo em paz, segurança para casa, livrando e protegendo de todo o laço do passarinheiro, de toda a armadilha de Satanás. Acampa os teus anjos sobre a vida de cada pessoa, meu Deus, que essa semana seja uma semana abençoada, que esse mês de agosto, meu Pai, seja um mês abençoado, que essa pessoa vai ter o gosto de subir nesse altar e testemunhar o seu milagre, testemunhar, meu Pai, a bênção que veio do alto. Eu determino em nome do Senhor Jesus, pois eu entrego tudo e todos, meu Pai, nas tuas mãos. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu entrego a minha vida, a minha casa, a minha família nas tuas mãos e tenho certeza que saio daqui hoje abençoado para a glória do Senhor Jesus. Diga amém, diga graças a Deus, glorifica bem forte esse Deus maravilhoso. Graças a Deus, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas que me acompanham pela rede social. Receba a sua bênção. Essa semana será uma semana de bênçãos, de vitórias na sua vida, em o nome do Senhor Jesus. Você pode estar conosco em uma de nossas reuniões. Logo mais, às 18 horas, eu vou estar em Indaial, realizando a Santa Ceia, o Clamor de Ana e a Busca pelo Espírito Santo. Esteja conosco,
E você, nessa semana, amanhã, nós começamos Hora que Melhora. Todos os dias, ao meio-dia, direto do altar, eu vou estar orando para que a tua vida tenha uma mudança, uma melhora em nome de Jesus. Eu declaro uma semana cheia de bênçãos e de vitórias a todas as pessoas que me acompanham pela rede social. Bom dia a todos, que Deus abençoe. Amém.